Ladrões invadem barco para roubar armas de vigilante. Ladrões invadem barco e agridem vigilante para roubar espingarda e arma de choque em Macapá. Um grupo de 5 homens armados com pistola e revólveres invadiram nesta terça-feira uma embarcação no bairro Pedrinhas, zona sul de Macapá. Os criminosos agrediram o vigilante do barco e roubaram uma espingarda e um celular que estava no local. O assalto aconteceu por volta de 2 horas. Segundo o registro do Centro Integrado de Operações de Defesa Social, CIODES, os criminosos atingiram o vigilante na cabeça e, além da espingarda do celular, levaram a arma de choque. A vítima não soube informar as características dos assaltantes à polícia. O batalhão Força Tática realizou busca pela região, mas não encontrou nenhum suspeito de ter participado do roubo. Bem, amigos, a gente vê que a criminalidade não perde oportunidade de estar correndo atrás, de pegar as armas. E a gente vê aqui uma particularidade, vigilante trabalhando num barco, né? Para muitas pessoas isso pode parecer bem diferente, estranho, mas a gente mora num país continental, tem lugar que só trafega por barco mesmo e tem um barco para poder também fazer a segurança e etc. Aqui mais um vigilante que perdeu a sua arma dessa vez aqui, foi lá em Macapá. A gente tem que ficar esperto aí que antigamente a gente estava no posto para proteger o patrimônio do cliente. Hoje tem que ficar esperto demais, porque está aparecendo muito vídeo, muita notícia de criminoso roubando arma de vigilante. Não dá para dar mole, tem que ficar atento. Esse aqui é um currículo. Muitas pessoas não dão muita atenção à importância de um bom currículo, mas ele é a sua porta de entrada para uma empresa. A empresa, ela não conhece nada sobre você e as informações que ela precisa, ela encontra aqui. O que você sabe fazer, as suas qualificações. Imagine você disputando a vaga de emprego com outros vigilantes e você com currículo, com curso de supervisor operacional administrativo. Olha a diferença do seu currículo para o currículo de quem não tem o curso de supervisor. Seu currículo após o curso. Cursos extracurriculares. Curso básico de vigilante. Curso de supervisor de segurança operacional e administrativo. Técnicas de redução de custo. Atendimento ao cliente. Recrutamento e seleção. Implantação de posto. Relacionamento profissional, medição de criticidade dos contratos. Agora, olhe o currículo do seu concorrente. Cursos extracurriculares, curso básico de vigilante. Seja sincero, qual dos dois currículos você escolheria? Então clique no botão Saiba Mais e comece a fazer o seu curso de supervisor agora mesmo. Te aguardo lá no portal do aluno. Até lá!